Olá pessoal, começando aqui o nosso Giro de Notícias, edição desta terça-feira, hoje é dia 8 de maio de 2018. A partir de agora, as principais notícias da nossa cidade e também da nossa região. Olha, se você tem algum problema aí no seu bairro, na sua rua, mande fotos aqui para o nosso WhatsApp, o número está aparecendo aqui ó, na sua tela, participe junto com a gente. E também se inscreva aqui no nosso canal, na TV SB Notícias, clique aí no gostei e também no sininho, para que você possa receber as notificações sempre dos novos vídeos aqui do Giro de Notícias, tá bom, gente? E olha, obrigado pelo primeiro lugar em audiência também, aí no rádio, pela Rádio Brasil e pela internet. Quando você ouve a Rádio Brasil, você está sintonizado na força do rádio também pela internet. Liderança absoluta pelas ondas do rádio, a internet chega com qualidade sonora àqueles que preferem ouvir pelo digital. 215 mil pessoas sintonizam a Rádio Brasil mensalmente pelo site radiobrasilsbo.com.br. Na Brasil AM você tem entretenimento, companhia 24 horas por dia. Sua voz tem muito valor e sua marca nos anúncios fala diretamente com o seu público. Rádio Brasil AM de Santa Bárbara do Oeste. Liderança em audiência também pela internet. Vamos lá, começando o nosso giro de notícias de hoje com uma informação de Piracicaba. Foi do acidente lá que aconteceu na cidade. Um homem que morreu após uma caminhonete cair dentro do rio Piracicaba. Foi ontem pela manhã, por volta das 9 horas, o veículo foi retirado do rio. Por volta das 13h45, o acidente ocorreu na ponte do antigo anel viário da cidade. A caminhonete caiu cerca de 10 metros. O corpo foi identificado como sendo de José Vanderlei Galina, de 61 anos. Ele estava sozinho no veículo. Durante a tarde de ontem, peritos da Polícia Científica descartaram a possibilidade de homicídio e de falha mecânica. O homem será sepultado hoje às 14 horas no cemitério da Saudade de Piracicaba. Um incêndio atingiu uma área verde na noite de segunda-feira na região ali das Chácaras Rodrigues, em Americana. Moradores da região acionaram os bombeiros por volta das 9h20 da noite. O fogo destruiu a vegetação entre a Avenida Rafael Vita e também a Rua Major Heder. Duas equipes dos bombeiros e guardas civis municipais combateram as chamas até as 2h30 da madrugada. Olha, as causas do incêndio ainda serão desconhecidas. Ninguém ficou ferido. Agora a polícia, então, vai investigar as causas desse incêndio, né? A dimensão desta área atingida que foi pelo fogo nesta madrugada lá na cidade de Americana. Olha, a polícia militar localizou na rua Virgílio Matarazzo, no residencial Furlan, aqui em Santa Bárbara do Oeste, um bingo clandestino. De início, a polícia militar tinha informação de um roubo à residência. A polícia chegou ao local, na residência, mas um jovem foi que abriu e atendeu os policiais. Informou que ali não estava acontecendo nenhum roubo, mas os policiais viram as máquinas dos jogos. Duas pessoas foram detidas, foram levadas até a delegacia do município para prestarem esclarecimentos. Vamos encerrar o giro de notícias de hoje com uma notícia boa agora então, né? Falar de solidariedade, faz bem para todo mundo. Hoje tem doação de sangue no Lions Club aqui em Santa Bárbara do Oeste. É das 9 até o meio-dia, ali na Rua dos Antúrios, número 96, no Jardim Dulce, tá certo? E com essa a gente encerra então o giro de notícias. Uma excelente terça-feira para você e até amanhã!